Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um box agora para o nosso canal. Transfire T10R, lanterninha top, lanterna tática, operacional com carregamento tipo C e 1.800 lumens. Muito massa, muito boa mesmo. Essa marca é muito boa, Transfire. Então vamos para um box, beleza? Antes de mais nada, pessoal, enquanto a gente tira ela da caixa aqui. Vou tirar aqui. Antes de mais nada, nada do que é dito no vídeo é recomendação de compra. Mas quem se interessar, quem gostar dela, eu vou deixar o link aí na descrição, beleza? Já tem aqui ela. Mais nada na caixa. Vem o manual, vem a lanterna, carregador. Ó, um arrinquezinho de vedação um arrinque sobressalente um de reserva a lanterna propriamente, cabo USB do tipo C para carregamento. Detalhe pessoal, vão, vou deixar aí no shorts o... até que é grande o cabo. Deixar no shorts o teste dela noturno. Então, o que, é que você vê o funcionamento dela à noite, aí é só dar uma olhadinha no shorts aí do canal. Um fiozinho para você prender, para poder colocar na mão. Colocar no cinto, no colete, onde precisar. Vamos dar logo uma olhada nela aqui, né? Etiquetazinha. Corpo todo em alumínio, alumínio aeronáutico. Entradinha USB aqui, ó, para o carregamento. O que eu acho muito legal nessas lanternas é o fato de ter, de ter essa entrada tipo C. Você não precisa desmontar a lanterna. Para ficar carregando, basta ligar o carregador do seu celular. Todo celular agora tem um carregador do tipo C, ou seja, vai ser fácil de carregar. Até iPhone, os iPhone 15, agora estão vindo. Para quem não sabe, vem com essa entrada aqui USB-C. Ou seja, qualquer carregador de celular você vai conseguir carregar a sua lanterna. Entrada tipo C, corpo em alumínio, como eu disse, botão tático aqui ó, e o botão lateral. Esse botão lateral tem uma indicação. De, de bateria verde 100% e quando ela atingir vermelho vai estar abaixo de 30% muito legal vamos ver aqui a bateria dela reviewzinho rápido para não ficar muito extenso só para poder mostrar a bateriazinha de 2.600 mAh original da Fire muito legal aquele o ringue que veio sobre essa lente que eu mostrei no início do vídeo é esse aqui ó. é para colocar aqui ó se eu vou tentar dar um, um focar aqui ó tá aqui o, o ringue tá vendo isso é uma borrachinha isso é que veda isso que garante certificação IPX8 que ela tem que é certificação contra água poeira ela pode cair até um até ser submergida até um metro debaixo d'água e aguenta impactos de até um metro, um metro de altura esse O-Ring, como ela tem entrada USB de carregamento aqui, ó. Você não vai, não vai ficar precisando desmontar a lanterna, ficar abrindo isso aqui, ó. Ou seja, o fato de não precisar ficar abrindo, vai aumentar a durabilidade desse O-Ring. Tão cedo você vai precisar trocar ele. Lanterninha muito legal. Beleza? Vamos para, para os modos de funcionamento. Ela é bem simples. O modo de funcionamento dela é bem simples. Liguei, ó. Ela vai de 2... Lumens até o topo dela, que é os 2.800 lumens. Aqui a gente sai de 2 para 100, ó. depois de 100 para 365, e depois para 1.800 lumens. É o máximo delas, 1.800. E se eu der um clique e segurar, ela entra no modo estrobo. Se eu clicar de novo, ela sai. Detalhe pessoal, uma coisa que eu achei legal nela. Ela é memorizada. Eu vou desligar. E quando eu ligo, ela liga onde eu salvei. Onde eu tinha parado. né Só que até aí não tem novidade, né? Toda lanterna normalmente faz isso. Mas ela salva até o modo estrobo. Ó, desliguei no estrobo. Quando eu ligar, ela vai ligar no estrobo também. Ó. Perceberam? Muito legal. É a única lanterna que eu conheço que faz isso. Que, sa que memoriza também o estrobo muito legal mesmo agora para finalizar pessoal vamos pesá-la né eu gosto de pesar para vocês terem noção do peso da lanterna 130 gramas já com bateria 134 gramas e eu também gosto de medir para vocês terem noção do tamanho né ela tem aí ó 14 centímetros 13, quase 14, 14 centímetros. Lanterna boa, tamanho bom, tática, operacional, ilumina muito bem, 1.800 lumens. Eu achei uma excelente aquisição. Lembrando que o link vai estar na descrição e o teste noturno dela nos shorts, beleza? Quem gostou aí, deixa um like, se inscreve no canal, compartilha aí com os amigos, beleza? Era é isso aí pessoal, valeu!